usufruir dos bens e serviços existentes na sociedade e vivam como cidadãos. Do sistema que é liderar, representar e desenvolver o setor industrial na construção do futuro do Rio Grande do Sul e do Brasil. Bom, o sistema FIES hoje, que conta com 352 colaboradores, o SESI com 1.906 colaboradores, o SENAI com 1.404, IEL com 15 colaboradores, e aqui na sede nós temos também um condomínio com 60. O Estado de São Paulo, 6 anos depois, o Estado de São Paulo segue os caminhos do Rio Grande do Sul. Então, São Paulo ficou para trás em relação àquele assunto. Bem, eu queria me apresentar rapidamente. Eu sou dirigente sindical. Um bom dia. O sinal depende dos dialetos das tradições linguísticas que há no Brasil, porque cada região tem a sua própria tradição de língua de sinais. Então, eu vejo que aqui há uma organização e que é um trabalho muito positivo. Então, vejo pelo Brasil que não há um trabalho como esse aqui, e também em Minas Gerais. Existe um trabalho assim que para os surdos, para os surdos, que vai incluir a mesma coisa, não é a mesma coisa. Então, em relação à comunicação, a gente percebe que os surdos falta muita informação, falta leitura. Então, os surdos têm essa cultura da língua de sinais para fins de comunicação. Então, esse livro que mostra a história é um livro grosso, é pesado. Esse livro está disponível na internet, é gratuita a distribuição, vocês podem acessar, tem PDF também no arquivo, você também há um vídeo. Mas os surdos e as sinais vão dá para aprender, dá para aprender a falar, não, é uma língua diferente. Assim que os ouvintes falam em português, na língua oral, os surdos falam nas línguas de sinais. Então, essa é uma luta que vem crescendo. Então, essa luta e essa preocupação em relação principalmente à educação, e que antigamente os surdos não ingressavam na faculdade. E depois, a partir de 2006, é que começou esse trabalho com os surdos. Mas eles tiveram um prejuízo, tanto eles tinham para o setor de produção e tal. Então, havia muito prejuízo em relação aos surdos. Porque até então, até a lei, não havia nada que regulamentasse esse acesso. Então, com uma pesquisa do MEC, em relação à sanidade, se percebeu que agora o curso de outras línguas, surdos, por causa da lei de cotas, os surdos começam a trabalhar.
e trabalho muito duro, muito pesado, e os surdos parece que os surdos estão ali para mostrar que há ali portas, mas, parece que os ouvintes que não vão aceitar esse trabalho árduo, né, vão ser substituídos pelos surdos, que os surdos vão aceitar esse tipo de trabalho. Então, você é um problema que envolve diretamente a comunicação. As igrejas chamam os surdos que não querem, por exemplo. Então, até hoje, durante muitos anos, há muito problema em relação a acessibilidade, são 6 andares, e é preciso ter acessibilidade, é preciso pegar em elevador, por exemplo. Os indígenas são uma empresa que não conhece bem a questão da medicina. Então, o elevador não trai, até hoje, 34 anos, eu estou trabalhando com... Então, é preciso informação em relação a isso e mostrar, divulgar esse trabalho. Né? E o mais importante em relação ao surdo, o trato com a pessoa surda. Por exemplo, os ouvintes e o surdo. Chega e cutuca o surdo desse jeito. O que significa isso? O surdo não vai gostar. Então, acenar a pessoa ou bater com o pé no chão. Às vezes os ouvintes batem na mesa e assusta a pessoa surda. O surdo não gosta. Então, por exemplo, bate o papel na cabeça do surdo. Isso também é culpado com o áudio, não é adequado isso. Então, é preciso manter o contato visual da pessoa. Ou a pessoa também, às vezes, fica falando. E os surdos percebem quando a expressão da pessoa tem a pessoa que deve falar. Então, mantendo o contato visual é importante. Se não tiver contato visual com o surdo, então o surdo vai perceber que há um problema. O surdo é muito visual, tem um visual muito aguçado. Então, às vezes também falta entender como é que se trata com a pessoa surda, o que se deve evitar, como é que se deve estabelecer o contato visual com a pessoa, evitar atirar coisas com o surdo, por exemplo. Então, as empresas muitas vezes. Então, resumidamente, é isso que eu falo. Então, assim, eu acho que é muito importante todas essas palestras que estão tendo nesse seminário. Então, eu quis mostrar a diferença surda em relação à comunicação, a importância da comunicação. Então, é ótimo se comunicar natural, mas é preciso ter conhecimento profundo de que há uma diferença linguística muito importante. Então, que a identidade do surdo é diferente. Então, o surdo, existem diferenças também entre os surdos. Então, às vezes, os surdos deficientes auditivos têm memória auditiva e são capazes de comunicar, outros não. Então, a gente não pode pensar também que os surdos são... Porque toda vez que eu vou fazer uma palestra no hospital, eu tenho que não consigo. As outras secretarias não divulgam o número de contratação ainda. Porque São Paulo também não começou a divulgar quando começou a incluir, que foi mais ou menos em 2001. Começou quando tinha uma curva significativa para divulgar. Enquanto não tinha. Ministério do Trabalho e Emprego, entra no site e tem assim, por Estado, claro, mas a informação que o Estado tem no sistema. Não é 3.000 que eu entendi que a gente tem que dar. A partir do registro do Ministério do Trabalho, nesse site, aparece. Também de inclusão, parceria com a gente no Ministério do Trabalho. É muito legal poder trazer um pouquinho dela aqui. Foi uma ideia, hein? Como eu disse para vocês, que não estava muito bastidor. Foi caro? Para quê?
Para quê? Para bem feito. Já não tem, não tem nada, não tem nada. Para bem feito. Já estou aqui. Bom, também, né? E o último palestrante, então, Carolina Nara.